So brave is Corporal Rusty. Oh, he is just a boy. Just a boy. How true is Private Ren, Ten, Ten. They are the Army's pride and joy. Yo, Renny, yo, Renny. How's the thick and thin? From all the tales of the West, we'll remember best Corporal Rusty and Private Ren, Ten, Ten. Yo, boa, menino! Vem, vem, vem pra cá. Vem, menino. Boa! Ai, pega! Gente, pega o ladrão! Pega, gente! Sua bolsa! Obrigada, valeu, viu? Toma cuidado na próxima vez. Tchau, bom dia. Parou, vagabundo! Quietinho! Olá! Quietinho! Vai, quietinho! Porra, garoto! Boa! Pega! Opa! Opa! Vai, vagabundo! Você vai escapar, não! Não, vagabundo! Porra, garoto! Moça, sua bolsa! Moça, sua bolsa! Próxima vez, toma cuidado. Bom dia. Olá. Quietinho. Bom menino, Tim. Boa. Gente, pega o ladrão. Pega, gente. Cuidado na próxima vez! Parou, vagabundo! Vamos pra trás! Quietinho! Quietinho, bicho safado, a gente leva pro xilindró, bora! Bora! Quietinho!